Oh Oh, glória a Deus, e já estamos de volta Agora para fazer a oração da fé Você já preparou seu copo com água Eu já preparei o meu também Vamos juntos orar de todo o nosso coração Porque eu tenho certeza que Os ouvidos do Senhor estão bem atentos Para nos ouvir, e as mãos do Senhor Olha, estão estendidas Para nos abençoar, você crê? Então oremos, querido Deus É no nome de Jesus que nós estamos Diante da tua presença neste momento É o momento em que nós separamos Pai, e paramos tudo que estamos fazendo para estar em tua presença, para ouvir do Senhor, da tua palavra, para orar a ti, ó Deus, em tempo oportuno e para ver, meu Deus, e ouvir a resposta do Senhor para as nossas vidas. E nós oramos agora, eu oro juntamente com milhares de pessoas, ó Deus, espalhadas pelo Brasil e pelo mundo afora. Pessoas, meu Deus, que passam por sofrimentos, angústias, ó Pai, situações difíceis na vida, até porque a tua palavra diz, meu Deus, que neste mundo nós passaremos por aflições e é verdade elas estão aí mas nós temos o Senhor que é o nosso Deus que é o socorro bem presente na hora da angústia e é o Senhor que nós clamamos agora e eu oro Pai usando o poder e autoridade que o Senhor nos concedeu meu Deus em prol desta vida em prol desta pessoa em prol desta pessoa que ora do familiar dela que está necessitado meu Pai de uma cura de maravilhas meu Pai de milagres ó Deus e eu peço agora poder de Deus, Deus, passe agora desde o alto da cabeça até a planta dos pés deste homem e desta mulher. E é na autoridade do nome de Jesus que eu venho repreender todo o espírito de enfermidade, o espírito de dor, espírito de sofrimento que entrou na vida desta pessoa, de um ente querido ou de um familiar e está debilitando a cada dia mais a saúde desta pessoa. Seja um problema grave, um problema sério que pela medicina, pai, não há cura, ou uma Simples dor de cabeça, uma enxaqueca diária por conta de estresse, por conta, meu pai, do trabalho ou por conta de um aborrecimento. O Senhor é o Deus que cura todas as nossas enfermidades. Eu repreendo agora, eu digo, pode sair deste corpo. Sai agora mal, essa falta de ar que essa pessoa está sentindo, um mal-estar, uma tontura que ela sente, essa dor de cabeça, essa enxaqueca diária que ela tem, ou talvez, meu pai, essa dor forte no estômago que está incomodando essa pessoa, uma azia, uma queimação forte que ela sente por conta de uma esteatose hepática avançada. Mas, poder de Deus, entra lá agora, faça um milagre, pai. Entra agora nesse fígado, meu Deus, limpando completamente com aquele fogo consumidor. Do Senhor, meu Pai, que produz o um milagre, de Hebreus 12, 29 e consuma agora, Pai, toda esteatose hepática que está sobre esse fígado. Eu digo a essa pedra na vesícula, a essa pedra, meu Pai, nos rins dessa pessoa. Eu ordeno, na autoridade do nome de Jesus, que saia agora, seja expelida pelo poder de Deus e desapareça completamente, Pai. O Senhor me curou, meu Deus, dessa, dessa pedra, meu Pai. Esse cálculo na vesícula, e o Senhor. Diz na tua palavra que com a mesma consolação que nós fomos consolados, nós consolaríamos a muitos, ó Pai, e é através do teu poder, é através da tua palavra, meu Pai, é através da oração da fé que cura o enfermo. E eu oro por essa pessoa dizendo: O cálculo saia agora, em nome de Jesus, dessa vesícula, saia desses rins agora todo mal que estava no coração desta pessoa, nas artérias, meu Deus, nas veias do coração, na válvula do coração, nós repreendemos em nome de Jesus ordenando que saia toda a enfermidade, a dor na perna, esse inchaço abdominal, essa pessoa que se sente como tivesse ela mesmo diz uma frase conhecida, parece que eu comi um boi, de tão inchado que eu estou sentindo a minha barriga. Poder de Deus, entra lá, localiza o mal que está fazendo esse inchaço no corpo desta pessoa e arranca poder Deus completamente cura meu pai os órgãos internos dessa pessoa. Eu te peço em nome de Jesus agora e ordeno que toda a fraqueza no corpo, a fraqueza meu pai nas pernas, meu pai nos ossos, ó Deus, que saia deste corpo em nome de Jesus, que vá embora essa dor na coluna, essa dor meu pai constante no quadril, essa dor na lombar, no nervo ciático, ó Deus, essa dor na sola dos pés por conta de uma diabetes descompensada e essa pessoa sente Muita queimação na sola dos pés, mas Pai, passa o Teu poder agora, eu te peço, arrancando essa queimação, arrancando esse mal-estar, essa ferida que não cicatriza, Pai, passa o Teu poder agora, faça com que ela cicatrize, meu Pai, plenamente, a 100% em nome de Jesus, ó Deus, e essa pessoa vai glorificar o Teu nome, porque ela vai saber que foi através da oração da fé e o Teu poder em ação que ela recebeu a cura, meu Pai, para essas feridas que não se cicatrizavam, por conta, talvez, até de uma diabetes. Mas, Pai, é o teu poder em ação agora curando esta pessoa que crê. Eu oro por aquelas pessoas Que se encontram, meu Deus, no hospital agora E elas estão acompanhando este programa Talvez essa pessoa, meu Pai Vai passar por uma cirurgia Outras, ó oh Deus, estão fazendo exames Para tentar descobrir a causa da dor Crônica que ela sente Outras, pais estão desenganadas pelos médicos Mas a última palavra Ela vem do Senhor, que é o médico dos médicos Eu te peço, querido Jesus Vá de encontro a essa pessoa agora Vá com o teu socorro bem presente Meu Deus, curando o organismo dela, curando os órgãos internos, curando o sangue dela de todo o vírus, toda a bactéria, toda a sepse, pai. Que caia por terra em nome de Jesus, que ela receba a cura completa, a purificação, pai, do sangue dela no nome de Jesus, que ela fique livre dessa bactéria que talvez nem os antibióticos, meu Pai, estão produzindo efeito, mas o teu poder ele produz, ó Pai, e ele opera tudo e em todos, como diz a tua palavra, e é o teu poder que nós clamamos nesta hora de oração, por todas essas pessoas que oram conosco, que nos acompanham de qualquer parte do Brasil e do mundo, Pai, desça o Teu poder, que haja cura agora, que haja libertação da mente do emocional agora, Pai, que haja cura no corpo, que haja, meu Pai, a manifestação do Teu poder, as maravilhas sendo operadas em nome de Jesus o Senhor. E na oportunidade, meu Deus, eu consagro esse copo com água, que essa pessoa segure em suas mãos, pedindo que o Senhor coloque sobre essa água, meu Pai, a Tua virtude, o Teu poder, meu Pai, Pai, a tua unção, esta pessoa vai beber com fé desta água e que ela, pela fé, meu pai, não seja mais uma água, mas que venha a ser o próprio poder de Deus em ação na vida daquele que crê. Se você crê, diga: Eu creio, eu tomo posse dessa oração, eu tomo posse da minha bênção em o nome de Jesus e amém. Glórias a Deus. Agora você, então, beba com fé deste copo com água. Louvado seja o nosso Deus que está presente, que ouve a nossa oração, como falamos ainda no início né, da programação, os ouvidos do Senhor estão bem atentos, as mãos do Senhor estão bem estendidas para abençoar todo aquele que crê. Olha, nunca limite o poder de Deus. A Bíblia fala que tudo é possível aquele que crê. A palavra crer significa tomar como verdade. Aquilo que Deus nos fala em Sua palavra. Então, quando você toma como verdade as palavras de Deus, pode ter certeza. Que tudo se torna possível para você. Até aquilo que talvez a pessoa diz, mas pastor, o médico desenganou, mas Jesus é o médico dos médicos. A última palavra, ela vem do Senhor. Então confia nele de todo o seu coração e veja o poder de Deus trabalhando em seu favor, trabalhando na sua vida, trabalhando dentro da sua casa. Tudo é possível. Nós precisamos é guardar o nosso coração. Por isso a Bíblia fala lá em Provérbios sobre tudo o que se deve guardar. Guarde o teu coração, porque dele procede as saídas para a vida. Na vida a gente passa por situações difíceis, lutas diárias, quem é que não tem? Né? Às vezes a pessoa tem luta na família, outros tem luta na saúde, outros têm luta financeira. Mas olha, sobretudo, guarde o teu coração, porque é ali no coração que o Espírito Santo vai falar com você. É no coração, que é símbolo do Espírito do homem, criado à imagem e semelhança de Deus, é ali que Deus vai nos direcionar. As pessoas que não conhecem a Deus muitas vezes falam, ah, é o sexto sentido. Não é o sexto sentido, ele tem nome, chama Espírito de Deus, que caminha conosco 24 horas por dia, que habita dentro do nosso coração, que é a ligação entre nós e o Pai. E ele nos orienta diariamente, o que devemos fazer, o nosso proceder, até o que devemos falar, Ele nos orienta. Agora nós temos que estar bem atentos, né? guardando o nosso coração, não deixando tristezas, mágoas, rancores, né? ódios entrar no coração, porque tudo isso impede a ligação com Deus. E nós queremos ouvir Deus. Eu quero ouvir o Senhor. Sei que você, que está do outro lado, também quer ouvir a voz de Deus. Então, sobretudo. Em cada luta que você passar, em cada situação, talvez difícil que você esteja passando, né? A Bíblia fala: "Muitas são as aflições do justo", mas ela diz também que Deus os livra de todas elas. Então, sobre cada situação que você passar, guarde sempre o teu coração, porque dali vai proceder a saída da vida. É ali que o Espírito Santo vai instruir você. É ali que Deus vai lhe orientar. É ali que o Espírito Santo vai lhe dar a grande sabedoria para saber lidar com esses problemas e sair mais do que vencedor em Cristo Jesus. Vamos juntos meditar na palavra. Vamos comigo aqui no livro de Amós, Amós no capítulo 3, versículo primeiro. Nós vamos falar aqui de uma instrução quando Deus ele fala com o povo de Israel e na realidade ele vem repreender o seu povo porque nós sabemos que a vontade de Deus desde o início da criação foi andar junto com os seus filhos. Lembra de Adão a visitação de Deus no jardim do Éden todos os dias, né? Para poder Poder estar ali com Adão. Então você imagina que o coração de Deus ardia em estar com a sua criação. Então a vontade de Deus é caminhar conosco. Sempre foi essa vontade de Deus. Aí o homem, a gente sabe, conhecemos a história, né? Desperdiçou essa grande oportunidade, essa grande honra de andar com o Senhor Deus todos os dias por causa da desobediência. Mas essa era a plena vontade de Deus. E quando a Bíblia fala aqui do povo de Israel, né? Também está falando conosco, gente. Gentios, porque a salvação começou lá, mas se estendeu para todos nós, os gentios, e nós nos tornamos um só em Cristo Jesus. Então, olha a seriedade da repreensão que Deus fez aqui ao povo de Israel e que serve para nós no dia de hoje também. Capítulo 3, versículo 1, ele fala: os vícios e a maldade de Israel e o anúncio do castigo. Ele fala assim: Ó, ouvi esta palavra que o Senhor fala contra vós, filhos de Israel contra toda a geração que fiz subir da terra do Egito dizendo desde todas as famílias da terra a vós somente conheci portanto todas as vossas injustiças visitarei sobre vós Então olha que coisa séria né a Bíblia fala que Deus conhecia né essa linguajar que fala de todas as famílias da terra a vós somente conheci isso mostra para gente o quanto o amor Deus tinha pelo povo dele o povo escolhido né? A menina dos olhos de Deus. Que amor, que carinho, que cuidado que Deus tinha pelo seu povo. É o mesmo cuidado que Deus tem por nós hoje, um povo que ele fez subir da terra do Egito, olha, lembrando os feitos dele, o cuidado dele para esse povo, né? Tirou eles da terra do Egito, estavam há mais de 400 anos como escravos naquela terra, escravos lá debaixo da mão pesada que era de Faraó. Deus então levanta o libertador, o Moisés, que é a figura de Cristo o um grande libertador, Conhecereis a verdade e ela vos libertará, falando essa verdade é uma pessoa, essa verdade é Jesus. Então, Moisés já figurava a figura, é, já representava né, a figura de Cristo, o grande libertador. Foi usado por Deus ali abriu o mar vermelho, através de crer na palavra, para libertar aquele povo e levar o povo para que para uma terra que manava leite e mel. Então, olha o que, o que Deus havia feito né, para este povo, o cuidado de Deus sobre a maneira que estava sobre aquele povo. Mas, infelizmente, né? A gente sabe disso, mais de 3 milhões de pessoas que saíram dali do Egito, eles não davam ouvidos à voz de Deus. Então Deus falou: "Puxa vida, um povo que eu escolhi para mim, a menina dos meus olhos", né? Lá em Jeremias, a Bíblia fala que Deus queria ensinar o seu povo, mas deu, mas o povo virou as costas para Deus. A Bíblia fala assim, ó: "Eu pensava que vocês falariam comigo face a face, mas vocês me deram as costas e não o rosto". Ele queria ensinar de dia e de noite, mas o povo não queria ouvir a instrução, não queria ouvir os ensinamentos que Deus tinha para ele. E aí continua dizendo mais assim então, ó, versículo 2, né? De todas as famílias da terra, a vós somente conheci, portanto, todas as vossas injustiças visitarei sobre vós. Então Deus falou assim: olha, na realidade as pessoas falam assim: Ah, então houve o castigo de Deus. Na realidade, não é castigo. Eu já falei muito sobre isso aqui. Em alguns programas é só essa da fé, na época até o Fala Amigo Noturno. Na realidade não é castigo, na realidade é a consequência das nossas ações. né Você sabe que para toda ação sempre vai existir uma reação. E muitas vezes as pessoas têm ações erradas, em momentos errados, e ela quer colher frutos positivos de uma ação errada que ela praticou ou que ela, né, é, é, que ela fez, que ela é, teve ali naquele momento. Né? E não existe. A Bíblia fala sobre isso ela diz que toda a semente, tudo aquilo que nós plantarmos, nós iremos colher. Então é simplesmente uma lei da semeadura, é uma lei de uma ação que vai produzir uma reação, né? Qual foi a ação do povo de Israel? Virar as costas para Deus. Isso produziria uma reação. Qual seria a reação? Eles andariam perdidos, sem rumo, como falamos, né? Sem leme, sem prumo, sem saber para onde ir, sem uma direção concreta para a vida deles, né? E uma pessoa sem direção, ela não vai dar em lugar algum, não vai chegar em parte alguma. Ela vai ficar igual o povo mesmo, ficou lá no deserto, no, no deserto por conta da murmuração, ficou lá caminhando 40 anos em volta, né? Caminhos que muitos estudiosos, pessoas que já visitaram até Israel, contam que é, devagar, andando devagar, levaria um mês parando, dormindo. Né? Ficaram 40 anos andando ali em volta por conta do que? Da rebeldia, da desobediência, do virar as costas para o nosso Deus. Então, isso é um assunto muito sério. Né? Deus queria ensinar, Deus queria falar, mas eles não queriam ouvir. E o mesmo acontece no dia de hoje. Olha, Deus tem prazer, Deus tem alegria em nos ensinar a palavra dele. E o que nós precisamos? Estar atentos à voz de Deus e à direção de Deus né? para a nossa vida. A direção de Deus, ela produz vida. O estar longe de Deus, ele produz morte, porque no tempo de socorro, você não tem o socorro com você ali para te sustentar, para te colocar de pé. E Deus queria dar suporte ao seu povo, sempre quis, né? Tanto que Deus insistiu tanto com a humanidade que, ainda que Adão, vamos voltar lá para o início em Gênesis, ainda que Adão jogou fora pela desobediência o relacionamento com Deus, Deus ainda assim, João 3,16, amou o mundo de tal maneira. Que deu o seu filho unigênito. Esse plano já estava no coração de Deus, porque Deus é um Deus onisciente, ele conhece todas as coisas antes dela acontecer. A Bíblia fala, por exemplo, lá. Em Isaías 46, se eu não me engano, no versículo 10, a Bíblia fala que Deus ele mostra o fim lá no início de todas as coisas. Então, lá em Gênesis, quando ele estava anunciando o início das coisas, ele já mostrou tudo o que aconteceria com a humanidade até o Apocalipse. Ele já anunciou o fim lá no início, porque ele é o dono de toda a ciência, ele conhece todas as coisas. Ele sabia que Adão iria desobedecer, mas que o plano perfeito de enviar o seu filho a essa terra seria completado através da obediência 100% a Deus né? Jesus obedeceu 100% ao Pai você vê ali no caminho quando Jesus estava prestes né, a morrer na cruz ali a partir do Marcos capítulo 13 Jesus começa a sua caminhada né, a, até chegar ao Gólgota. e numa dessas caminhadas Jesus ele passou pelaquela figueira se lembra da figueira? Né? A Bíblia fala da figueira que estava ali, se recusou a dar fruto para Jesus Jesus é a figura do próprio Criador de todas as coisas, a Bíblia Fala que sem ele nada do que foi Feito seria, porque ele no início Era o verbo, Deus falou, haja luz e houve Luz, então sem Jesus não haveria Luz, que era o verbo vivo, sem Ele nada do que nós conseguimos ver Existiria, sem ele nem eu nem você Existiríamos nessa terra, então Tudo foi feito por ele, a figueira foi Feito por ele, e Jesus chega Ali mediante aquela figueira Ali, e ele é, vai ver se Nela havia fruto, lá em Marcos 11, né, em diante Vai a ver se nela havia fruto Fruto, né? E a figueira se recusou a dar fruto para o seu criador. Então vamos colocar assim: Jesus é o criador diante da criação. Jesus dá a ordem, a criação não acata a ordem do Pai. Isso significa o quê? Desobediência. Então Jesus puniu a desobediência naquele momento, amaldiçoando aquela figueira. Jesus estava a caminho do Gólgota, como, como falamos, ó. Jesus estava em obediência ao Pai, a caminho do Gólgota, né? Praticando a obediência 100% e ele pune nesse caminho a desobediência daquela figueira. Então você percebe que, como a desobediência. Ela é um pecado. A pessoa que não obedece a Deus, não estamos falando de obediência a homem, tá? Estamos falando de obedi obediência a Deus, a palavra que é o autor da vida. Quando nós desobedecemos a Deus, a nossa vida, ela fica como aquela figueira, né? Ela se secou desde as raízes, né? Ela fica, a figueira ficou o quê? Sem vida, sem produzir frutos. Então, a pessoa que desobedece a, a voz de Deus, a palavra, a orientação de Deus para ela, ela fica como uma figueira seca, porque a desobediência ela é punida, né? A figueira foi amaldiçoada, não produzia mais fruto, perdeu ali completamente a vida. Agora, a obediência, pelo contrário, ela gera vida. Você vê que a obediência de Cristo, a ponto dele morrer na cruz do Calvário, ela gerou vidas, ela gerou salvação, ela comprou de volta a nossa salvação. Então, enquanto a desobediência gera a morte, a obediência ela gera a vida. Então, foi vida através de Cristo para nós pela obediência de Cristo obedeceu até a morte e morte de cruz então aí ele diz mais aqui assim ó no Versículo 3 aí ele fala assim ó andarão dois juntos se não estiverem de acordo olha a pergunta que o próprio Deus ele faz para o seu povo em outras palavras eu vou parafrasear estava dizendo assim, como é que pode vocês andar comigo, se vocês não estão de acordo com a minha palavra? Não tem como, não tem como andar dois juntos, se não estiverem de acordo, vai dar problema, vai produzir desobediência, né, e a desobediência vai produzir o que? Uma árvore seca, uma figueira seca, né, vai produzir a morte, que vai fazer com que a árvore morta não produz frutos, ou seja, não vai existir frutos, então ele está dizendo, vai andar dois juntos, se não estiver de comum acordo? Não tem como, então, andar andar com Deus é você andar em obediência à palavra, é você dar ouvidos à voz dele. E você uma vez que você dá ouvidos, você pratica. Quando você é praticante da palavra, isso então mostra não só em palavras, mas em ação que realmente você é uma pessoa obediente a Cristo, né? E por exemplo, vamos falar de algo de andar em comunhão com Deus. Se eu estou andando com Deus, a Bíblia me ensina, por exemplo, um dos ensinamentos bíblicos para nós é deixar o Passado para trás. Se eu ando com Deus, eu vou dar ouvidos ao que a palavra está dizendo. Só que muitas pessoas, mesmo andando, dizendo que anda com Deus, elas não conseguem se livrar de um passado, deixar o passado para trás. Isso é muito sério, né? Os estudiosos já dizem por aí, por exemplo, que a depressão é excesso de passado, enquanto a ansiedade, ela é um excesso do futuro, né? Você está tentando trazer o futuro para o presente e é impossível, né? Então você Cria um, um excesso ali de, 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 de vamos dizer assim, né, de expectativa num futuro e fica lá é, todo com aquela ansiedade que produz resultados maléficos para a saúde. A depressão já é o um excesso de passado que você traz junto com você uma carga pesada que você não deveria. Lembra o que Paulo falou, por exemplo? Paulo falou em Filipenses, no capítulo 13, no versículo 12. Vamos dar um pulinho para Filipenses comigo. Filipenses. Gálatas, Efésios, e em Filipenses, capítulo, deixa eu ver aqui a minha anotação, capítulo 3, versículo 12, diz o seguinte: olha que Paulo falou. É, não que já tenha alcançado ou que seja perfeito, mas prossigo para alcançar aquilo, ou tem traduções que fala, prossigo para alcançar o prêmio, né? É para o que também fui preso por Jesus Cristo, né? E aí ele fala aqui assim: ó, é, irmãos, quanto a mim, versículo 13, ele fala de novo, julgo que. É, não julgo que o haja alcançado, mas uma coisa faço é que, esquecendo-me das coisas que atrás ficam, avançando para as que estão diante de mim, prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação em Deus, em Cristo Jesus. Então a gente pega a história de Paulo, por exemplo. Paulo era um homem que andava sem Deus você lembra disso, ele era um homem instruído em toda a lei, né? ele era um fariseu, fariseu era um conhecedor de toda a lei, então ele era estudado, ele era um homem culto, né? um homem que conhecia toda a lei, mas que através de uma religião, ele era um homem religioso, ó, Deus não quer religiosos, Deus quer filhos, Deus quer adoradores... Paulo era religioso, ele era um fariseu, ele conhecia a lei, era for, foi formado por Gamaliel, né, que foi o seu instrutor, mas ele perseguia a igreja de Cristo, né, ele perseguia, mandava aprender, ele consentiu na morte de Estevão, um grande mártir da igreja que foi apedrejado até a morte. Só que a partir do momento em que Paulo teve um encontro com Cristo no caminho de Damasco a gente sabe da história. Ele chegou a ficar até cego, né, sem visão por três dias, até ali que Deus mandasse ali o profeta na casa dele, impor as, na casa ali na rua direita, né, onde ele estava alojado, mandou ir lá, impôs as mãos sobre ele para que ele ficasse curado ali da sua visão. Então, quando ele teve um encontro com Deus, a sua visão mudou. Esse Paulo ficou cego significa a sua visão mudando completamente após ele ter o conhecimento de Cristo. Então, ele não tinha visão. Né? Ficou sem visão. Esse não ter visão significa que ele não tinha visão nenhuma do que verdadeiramente era Cristo. Mas aí, quando ele recebeu a visitação do Senhor e a imposição de mãos com oração, a visão voltou e voltou uma nova visão, uma visão de reino, uma visão verdadeira da palavra de Deus, da essência de Cristo. né Então, o que, que Paulo fez? Ele, naquele momento, abandonou o passado dele, que era de um homem mau. Um homem que perseguia a igreja, que consentiu na morte de um, de um cristão que realmente servia a Deus, né? Ele não trouxe o passado dele com ele. Ele deixou o passado para trás. Ele falou: oh, "Uma coisa faço, é que esquecendo-me das coisas que para trás fico, agora eu sou uma nova criatura. Eu vou me esquecer. Eu vou prosseguir agora para o alvo, que eu tenho um alvo. Se você não esquece o passado, Deus está falando para esquecer o passado. Se nós não esquecemos o passado, você não vai conseguir avançar para o futuro com carga do passado na sua vida, né? Esqueça o passado. Lá no livro de Jeremias, no capítulo 7, é, no versículo. É, Vamos primeiro para primeiro Isaías. Isaías 43, 18. Depois a gente vai para Jeremias. Isaías 43, 18. A Bíblia fala o seguinte, ó. Isaías 43, versículo de número 18. Olha o que fala claramente o Espírito Santo conosco aqui, ó. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considerai as antigas. Né? Então olha olha aqui, que é algo sério que Deus fala para nós. Você quer ser uma pessoa que avança, que vai para frente, uma pessoa que vai ser vencedora, uma pessoa que vai ser imbatível? Então ande com Deus. Lembra que falamos, andarão um, dois juntos se não tiver como um acordo? Não tem como, ah, pastora, não, eu ando com Deus, mas não tem como esquecer o passado. Não está andando. Se nós estamos andando com Deus, nós vamos acatar a palavra dEle. Olha o que Ele está dizendo aqui. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Na, na versão revista e atualizada, ela fala claramente assim, eu gosto da revista e atualizada também, porque ela fala assim, ó, esqueça o que se foi. Não vivam no passado. Olha que bonito, né? Bem direto assim, né? Está dizendo assim, ó, esqueça o passado passado já ficou, já diz a palavra, no passado. Tá vendo aqui? Ele fala: esqueçam o que se foi e não vivam do passado, remoendo o passado, remoendo as angústias do passado, as tristezas do passado, porque isso vai produzir um mal no seu coração, né? Isso vai produzir cegueira espiritual. Então está dizendo: não viva do passado. Aí ele diz assim, no versículo 19, ó: Eis que farei uma coisa nova. Deus quer fazer algo novo na sua vida e ele fala: E agora sairá a luz, falando até acerca de Jesus, que viria para ser a luz do mundo. Porventura não a sabereis? Eis que porei um caminho no deserto e rios no ermo. Olha o que Deus faz. Quando nós esquecemos o passado e paramos de viver das coisas do passado, Deus, Ele faz em nossa vida nova todas as coisas. Ele, como diz aqui no versículo 19, ó. Ele pode colocar para nós um caminho no deserto. Pastora, mas a minha vida está um deserto. Né? A minha vida parece que nada floresce, pastora. Talvez você esteja com como a figueira lá na desobediência por não ouvir a Deus. Né? Mas quando nós ouvimos a Deus, nós passamos a ter vida, a vida do próprio Deus. E aí o que, que ele vai fazer para você? Um caminho no deserto. Olha que algo espetacular. Onde não existe, mas ele faz acontecer um caminho no deserto. E ele faz mais, ó. E ele põe rios no ermo. Pastor, a vida está uma sequidão é uma seca é uma sede pastora parece uma sede espiritual em todas as áreas da minha vida deus quer colocar um ermo para você Deus quer fazer fluir os rios de água viva. Lá em Jeremias, agora, capítulo 7, versículo 24, vamos para Jeremias. Isaías, o livro na frente é Jeremias. 7, vamos a partir do versículo 23, a Bíblia fala assim: olha, é o próprio Deus falando. Mas isto lhes ordenei. Então é uma ordenança de Deus. Está vendo aqui? Para andar com Deus. Eu tenho que ouvir o que Ele está me ordenando, dizendo: dai ouvidos à minha voz. E eu serei o vosso Deus. Olha que algo bonito. E vós sereis o meu povo e andai em todo o caminho que eu vos mandar, para que vos vá bem. Tá vendo aqui, ó? Ele fala: anda no caminho que eu te ordenar, que eu te mostrar, né, para que você possa ir bem. Você quer ir bem em todas as coisas? Né? Toda pessoa sabe, é lógico, que quer ir bem em todas as coisas. né? Então ele está dizendo assim: ó, me ouça, tenha eu como Deus, eu vou ter você como meu povo. E eu vou mostrar o caminho que você vai andar. Eu vou te orientar. Aí, sem a mágoa no coração, você vai conseguir ouvir a voz de Deus, porque agora você já não recorda mais do passado. Né? A única vez que a Bíblia manda a gente olhar para o passado é para ver os feitos do Senhor, para ver o que Deus já fez por nós. Tirando isso, Deus fala: não olhe para o passado, esqueça o passado. Então, ele está falando aqui: e andar em todo o meu caminho, e eu que eu vos mandar para que vos vá bem. Versículo 24: Mas não ouviram, está vendo? O povo não quis ouvir. Não quis dar ouvidos à voz de Deus. Desobedeceu, ficou como uma figueira, seca, sem produzir frutos. Aí diz assim, ó, mas inclinar os ouvidos, aí fala assim, ó, nem inclinar os ouvidos, mas andaram nos seus próprios conselhos. Eita, lá Jeremias 17 fala: Maldito o homem que confia no homem, que confia em outra pessoa, pastora, não, que confia em si mesmo, na sua própria capacidade né, está falando assim, essa pessoa é maldita, no dia que ela precisar de um socorro, ela vai estar sozinha, mas bem-aventurado o varão que confia no Senhor, então ele fala aqui mais assim ó, mas não ouviram nem inclinaram os ouvidos, mas andaram nos seus próprios conselhos, no próprio, é, no propósito do seu coração malvado, e andaram para trás, não para adiante, então você vê que quando a pessoa não anda no conselho de Deus... A vida dela é sempre para trás, porque ela está lá no passado, né? Então a vida dela sempre vai ficar para trás. Sempre vai ter pessoas que vai despontar. Sempre tem pessoas que vão contar testemunhos. Mas a vida dela tá como seca e andando para trás. Não, que não é palavra da Yara, é palavra do próprio Deus, hein? Ó, e andaram para trás e não para adiante, desde o dia em que vossos pais saíram da terra do Egito até hoje, enviei-vos todos os meus servos e os profetas, ou seja, eu enviei pessoas para falar com vocês, eu envio pessoas para trazer a minha palavra, né, que abre os olhos do entendimento. Ele está falando aqui, ó, todos os dias, madrugando e enviando-os mas não me deram ouvidos nem inclinar os ouvidos mas endureceram a sua cerviz e fizeram pior do que os seus pais. Aí a Bíblia fala que aquele que sendo repreendido endurece a cerviz, que é aqui, ó, né? Endurecer a cerviz é você ficar não não reclinar, não dizer sim Senhor, não bater continência, né? Você endurece a cerviz. A Bíblia fala: será destruído repentinamente sem que haja cura. Porque a pessoa não é humilde para reconhecer a Cristo. A Bíblia fala, reconheça a Cristo em todos os seus caminhos e prosperareis. Olha que é algo bonito, a pessoa não reconhece, o que vai acontecer? Ela é destruída repentinamente sem que haja cura. Aí ele fala aqui assim, ó, versículo 27. Dir-lhe-ás, pois, todas essas palavras, mas não te darão ouvidos. Chama-lo-ás, mas não te responderão. E lhes dirás, uma gente é esta... Que não dá ouvidos à voz do Senhor seu Deus e não aceita a correção, já pereceu a verdade e se arrancou da sua boca. Olha que coisa triste. Ele falou: olha, a pessoa que não dá ouvidos a Deus já pereceu a verdade nela. Lembra que falamos no começo do programa? A verdade é uma pessoa. Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Quem é essa pessoa? Jesus Cristo. Ele está falando que a pessoa que não ouve a Deus já pereceu a verdade nela. Ou seja, Cristo já não está mais dirigindo a vida dela, que não obedece à verdade. Né? Aí a Bíblia fala também pra gente, ele diz assim, ó, lá em 2 Coríntios, no capítulo 5, versículo 17, vamos lá para o Novo Testamento agora. 2 Coríntios 5, 17, diz o seguinte, ó. 2 é, Coríntios, capítulo 5, versículo 17, Paulo aqui falando também. Ele diz o seguinte. 5,17, ele fala assim: olha, segunda, eu estou segundo, eu em primeira, 1 Coríntios, 2 Coríntios 5,17, segunda 5, versículo 17, diz assim: assim que se alguém está em Cristo, ele está dizendo, ó, se alguém diz né, que está em Cristo, é, eu tô dizendo, eu estou em Cristo. Ah, eu e Ara, né? Estou em Cristo, então tem que ser praticante da palavra. Você está em, diz que está em Cristo, então não pode ser só de palavras. Tem que ser um praticante, hein? Aí fala aqui, se alguém está em Cristo, nova criatura é. Foi o que Paulo entendeu, que agora ele estava em Cristo, depois que ele teve um encontro com Deus no caminho de Damasco. Então ele era nova criatura. Né? Ou seja, tudo o que ele havia feito ficou no passado. A Bíblia fala sobre isso, que Deus não leva em consideração o tempo da ignorância, ou seja, o tempo em que nós não conhecíamos. O que vale, começa a contar é o tempo em que nós conhecemos a Ele. Então ele fala: assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é. E as coisas velhas já passaram. Olha que bonito, ó, já passaram. E eis que tudo se fez novo. E tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por Jesus Cristo e nos deu o ministério da reconciliação. Está vendo o que ele está falando aqui? Ó? Esse que tudo se fez novo. As coisas velhas já ó, passaram, ficaram lá para trás. Então deixe as coisas velhas para trás, abandone todo o passado de dor, de sofrimento, de tristezas e angústias. Vamos caminhar com ele, né? Lembra que falamos no início do programa? A Bíblia fala em provérbios, sobre tudo que deve guardar, guarde o quê? O teu Coração, porque dele procede a saída da vida. Quando nós guardamos o nosso coração para obedecer a Deus, nós conseguimos ouvir a voz do Espírito Santo nos orientando. Aí nós estamos andando com Deus, estamos em comum acordo. Quando nós estamos em comum acordo com Deus, você pode ter certeza. Que vai ser produzido vida em você. Volto a repetir sobre a figueira. A figueira que era desobediente, que não ouviu a voz do Criador, ela representou ali a desobediência ao Criador. Ela foi amaldiçoada, se secou desde a raiz e não produzia mais frutos. Jesus obedeceu ao Pai até a morte morte de cruz. E a obediência de Cristo ela produziu vida em Deus para todos nós. Então quando nós seguimos o exemplo de Cristo e obedecemos a palavra, significa que nós estamos andando em comum acordo com Deus. E quando nós estamos em comum acordo, vai passar a ser gerado em nós a própria vida de Deus. Nós vamos produzir frutos frutos da nossa casa, frutos do nosso trabalho, frutos ao nosso redor, né? O fruto é assim, ele não só cai ali no pé, ele cai ao redor também, né? Então não vai, você não vai produzir só fruto para você, mas para todo mundo que tiver à sua volta, você vai produzir frutos, você vai produzir vida. E Deus quer que você produza vida. Então deixe o passado para trás e avance para o alvo, para aquilo que Deus quer te mostrar. Deixe tudo para trás. Pode ter certeza que você vai ser liberto até da depressão. Deus tem coisa boa. Deus quer fazer um caminho no deserto. Ele quer fazer rios aonde só havia sequidão. Agora você tem que permitir, aceitando e ouvindo a palavra dele em obediência. Deixa eu fazer uma oração por você que quer. Feche os seus olhos no nome de Jesus. Coloque a sua mão sobre o seu coração, deixa eu orar por você. Querido Jesus, eu oro agora por todas essas pessoas, Pai, que ouviram a tua voz. Ouviram a tua palavra. Talvez pessoas, meu pai, que estavam trazendo uma carga do passado pesada, pai. E essa carga estava criando depressão, até crises de ansiedade. Essa carga, meu pai, estava criando nesta pessoa, meu pai, tristezas, angústias. E ela já não conseguia mais ouvir a tua voz. Mas ela ouviu a tua palavra, pai. E ela quer andar com o Senhor em comum acordo. Ela quer ouvir o Senhor. Ah, Jesus, ela quer deixar agora todo o seu passado para trás. Passado de humilhação, talvez de tristezas, de dores, mas ela abre mão do passado dela para poder exper experimentar um futuro grandioso com o Senhor. Ah, meu Deus, que maravilha, Pai. Como é maravilhoso, meu Deus, saber que se ela abrir mão de tormentos do passado, ela vai ter experiências produtivas. Ela será uma árvore frutífera, Pai. Não só produzirá frutos para a vida dela, frutos de bênçãos, ó Pai, mas também para toda a sua casa, para quem estiver ao redor dela. Jesus, essa pessoa está dizendo: eu abandono agora o meu passado. Eu faço como Paulo: esquecendo-me das coisas que para trás ficam, eu avanço para o alvo, para aquelas que estão adiante de mim. Espírito Santo, eu te peço, Pai, abra um caminho no deserto dessa pessoa. Jesus, coloca rios, meu Pai, nos caminhos desta pessoa para que ela possa se fartar, para que ela possa saciar a sede dela, e faça ela ouvir a voz do teu Espírito Santo no coração dela, ensinando o caminho, a direcionando a cada dia no nome de Jesus eu oro. E essa pessoa que crê, diga, Obrigado, Jesus. Eu, me, eu esqueço, repita comigo e diga, Senhor Jesus, eu decido agora me esquecer das coisas do passado. E avançar para o alvo, para tudo aquilo que está diante de mim. E eu sei, Jesus, que eu vou provar do melhor desta terra. Que todos que creem digam amém, Jesus. E graças a Deus. Deus é bom em todo o tempo. Glória a Deus. Agora vamos fazer a oração juntos o no nome de Jesus. Preparou seu copo com água? Oremos então. Querido Deus, é neste momento de oração que eu oro para todos. Todas essas pessoas que estão unidas conosco na fé, espalhadas pelo Brasil e mundo afora. Não sei qual é a necessidade dela, mas o Senhor conhece e eu peço o poder de Deus, venha de encontro a necessidade desta pessoa agora. Na autoridade do nome de Jesus, nós repreendemos toda dor, todo sofrimento que essa pessoa esteja sentindo, repreendemos, meu Pai, o espírito do vício do álcool, da bebida, repreendemos, ó Deus, a depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, problemas emocionais, problemas financeiros problemas, ó Pai, familiares, ó Deus, nós repreendemos agora na autoridade do nome de Jesus. E nós ordenamos agora que todo mal desapareça, insônia vai embora, palpitação no coração, saia em nome de Jesus, dor no estômago, vai embora, dor de cabeça, saia agora, é uma ordem, saia a dor da coluna, a dor atrás, atrás das costelas, vai embora, a dor no rim, essa crise renal, cesse agora em nome de Jesus. Pai, eu oro por cada pedido de oração que chegou até nós também, pelas mídias sociais ó Deus, minha Pai pelas mídias sociais da igreja ó Deus querido, pelo call center pelo whatsapp, telegram, pelas rádios ó Pai, coloco diante do Senhor cada pedido de oração e te peço vem com teu poder meu Pai para curar, para abrir portas ó Deus para fazer um milagre na vida desta pessoa que ora conosco nós oramos também por todas as nossas escolas do Brasil por nossas crianças Pai, assim Assim como o sangue do cordeiro estava no umbral da porta e ali a morte não entrava, Pai, nós te pedimos: derrama sobre cada escola, Pai, o teu poder, que os teus anjos estejam ali acampados, dando livramento, protegendo as nossas crianças, ó Pai, no nome do Senhor Jesus. E eu consagro também esse copo com água ao Senhor, pedindo: coloca sobre ele a tua unção, a tua virtude, o teu poder, que cura, que salva, que liberta, que transforma, em nome de Jesus. E aquele que crê, diga eu creio, eu tomo posse da minha bênção e da minha vitória. Beba com fé do copo com água agora. Glórias a Deus. Creia que você está abençoado em nome de Jesus Cristo. Você ouviu a mensagem de hoje. Obediência à palavra. Né? Dê ouvidos àquilo que Deus está falando com você. Em cada culto que você frequenta, em cada SOS da fé, Deus tem falado ao nosso coração, tem nos direcionado. Coloque a direção de Deus em prática na sua vida e tenha certeza que você será uma árvore frutífera. Vai produzir muitos frutos. Pode ter certeza que a bênção de Deus estará sempre presente. Para te socorrer no tempo oportuno.